Nilba. Taquinho tá por ali. Junto com o Coldzera, estão entrando no bombsite. Encontrou uma balita somente pra cima do flop. Vai encaixar mais uma. Uau! Que é isso? Isso. Que o Taco tá trazendo pra gente? Agora 1x1, o Taco vai buscar o Ryan a todo custo. Uau! Uau! Uau, Kramer! Que round! Infelizmente não deu tempo de defusar C4, mas o Taco foi imprescindível, meu amigo. Meu Deus do céu, que o Taco.